11:01, boa tarde para você que está chegando agora e acompanhando mais uma edição do programa da Comunidade. Tem telespectador na linha do programa agora. Alô, boa tarde, com quem eu falo? Boa tarde, aqui é o seu Jones, está aqui da Cidade de Deus. Seja muito bem-vindo ao programa da Comunidade, você que está aí na zona norte da capital, obrigado pela audiência. Me diga o motivo da sua ligação. Amaral, é o seguinte, toda aquela situação da rua Marisa Mendes, mais conhecida como Morro da Gatita, que está repleta de buracos, entendeu? A linha de ônibus que cedia aqui a comunidade deixou de entrar, quer dizer, a gente tem que andar 3 quilômetros para poder pegar o ônibus aqui fora, e 20 pessoas idosas lá que precisam. Desculpa te interromper, porque... E o povo está entregue ao Léo. O ônibus não voltou... E começaram uma cavação lá para colocar tubo lá e abandonaram lá a obra, a pessoa da prefeitura, e está lá parado o serviço lá e o pessoal, entendeu? Fica sem saber o que fazer, né? A quem recorrer. Muito bem, Johnny. Obrigado pela ligação. Mais uma vez a gente está recebendo ligação do telespectador cansado, dizendo que lá na rua Maris Mendes o ônibus não entra, tem obra inacabada, tem buraco, condição precária. De novo, né? De novo a gente vai insistir também aqui desse lado. Vamos insistir mais uma vez para as autoridades responsáveis, que têm por obrigação resolver o problema desse cidadão e dos tantos outros que sofrem junto com ele, pelos mesmos problemas. A falta do transporte coletivo, a infraestrutura precária e a denúncia de obra inacabada. Mais uma vez, tem espaço aqui na tela do Agora 12.3. Márcia Lasmar. A maior novidade é que a gente também está recebendo hoje reclamação de bueiro entupido, esgoto que está transbordando hoje pelas ruas aí da nossa cidade. E isso é mais uma notícia que a gente está trazendo, para solicitar providência à Secretaria Municipal de Infraestrutura. A gente sabe que os bairros são problemáticos, que muitos bairros aí têm toda uma história de desorganização que foram construídos aí no decorrer dos anos, né? Foram sendo ocupados sem nenhum projeto de organização aí desses bairros, mas é imprescindível que agora essas pessoas, essa população, principalmente aqueles bairros cujo IPTU já é cobrado, né? Principalmente esses bairros que já geram impostos aí para o nosso estado, para o nosso município, é importante que esses bairros sejam cuidados. A partir do momento que pagamos impostos, a gente quer que os serviços sejam dados pra gente, sejam prestados pra gente, para que todos tenham qualidade de vida. Não só eu, não só o Amaral, não só a Luana que tá aqui, o Eduardo, o Ivan que tá lá no suíte dirigindo o programa. Todos têm direito a ter qualidade de vida. Amaral. Agora presta atenção nessa informação, aliás, que dá conta de uma situação internacional por conta do narcotráfico. Observe bem, um avião que partiu daqui, da cidade de Manaus, conduzido por dois pilotos amazonenses, foi abatido em território venezuelano e dentro desta aeronave havia pelo menos 600 pacotes com cocaína. O avião foi abatido em território venezuelano depois de partir de Manaus no sábado e no domingo chegou essa informação. Essas são as primeiras imagens que mostram as ferragens ali da aeronave reduzida depois de ter sido atingida por um caça F-16 do Exército Bolivariano. E olha só aí o prefixo da aeronave, PTRCN, a aeronave que partiu da capital amazonense. E ali a gente observa também nessa fotografia que havia uma tentativa de camuflagem do prefixo. Logo acima tem um outro tipo de prefixo, Márcia Lasmar. E aí está um dos responsáveis pela condução desta aeronave que foi abatida em território venezuelano, transportando uma grande quantidade de entorpecente. Amaral, infelizmente, eram dois pilotos amazonenses que estavam conduzindo aí essa aeronave, o Clender Ideu de Paula e o Fernando César Silva da Graça. Os dois tentaram aí esconder o prefixo da aeronave, que já foi reconhecido como prefixo PTRCN. Eles chegaram a manter comunicação aí com o comando controle da Venezuela. Eles chegaram a ser informados
que se eles não aterrissassem na ordem que havia sido pedido, eles seriam abatidos. E ainda assim, eles desobedeceram a ordem do comando aéreo lá da Venezuela e continuaram seguindo viagem. O que aconteceu é que caças F-16 acabaram abatendo o avião. Os dois foram carbonizados, morreram na hora aí, porque o avião acabou, claro, né, sendo destruído e ficou aí só o que sobrou do avião. Muitos destroços e uma carga enorme de entorpecente. Dentro da aeronave ainda havia dinheiro, viu, Amaral? Havia ainda 500 dólares americanos, 1.700 pesos colombianos e dois telefones via satélite que estavam aí dentro da aeronave. O avião chegou a ser aí, foi derrubado na cidade de Coderres, na Venezuela. Amaral? Olha, deixa eu explicar aqui uma situação. Isso acontece também em território brasileiro. Momento em que é verificado nos radares a presença de um avião, principalmente em baixa altitude, tentando ali camuflar de alguma maneira alguma carga ilícita, e que o nosso exército ou a nossa aeronáutica tem isso por meio de radar. Nós temos, aliás, uma base avançada em São Gabriel da Cachoeira, uma base aérea ali, existe um destacamento aéreo, destacamento aéreo regional de São Gabriel da Cachoeira, e de lá também partem caças e que fazem a escolta daquela aeronave até ela pousar para que se verifique a situação. Mas antes de atirar, esse piloto recebe a ordem de pouso. Ele precisa obedecer. Depois disso, se ele não obedeceu, existe o tiro de alerta, que é dado, mas não em direção à aeronave. Mesmo assim, se ele se negar a pousar ou de retornar ali para determinada área, que é destinada à verificação da carga, aí ele é abatido. Eu acredito que foi esse, aliás, é um procedimento internacional, e acredito que foi esse o procedimento adotado pela Força Aérea Bolivariana, que acabou abatendo essa aeronave e que, lamentavelmente, nela estavam dois amazonenses transportando uma carga com mais de 600 pacotes de droga, além de 500 dólares americanos, dois telefones aí via satélite, ou seja, estavam realmente mal intencionados. Pediu antes da gente mudar de assunto, que a gente vai trazer também uma apreensão aqui na capital. Você vê, tenta puxar aqui, por favor, Cris, os pacotes todos espalhados ali, porque a gente estava aqui conversando com o nosso editor aqui, o Eduardo Asfora, sobre qual era a quantidade, afinal, dessas drogas. Foram 600 pacotes. Eu tenho a impressão que cada pacote desse aí, Amaral, deve ter um quilo e meio, chega a dois quilos. São pacotes extremamente grandes. Quer dizer, são pacotes de mais de um quilo, eu tenho a impressão, ou seja, mais de meia. O Ivan Nascimento também está trazendo para a gente que tem pelo menos uns 5 quilos, ou seja, mais de uma tonelada de drogas. Veja a quantidade de drogas aí que a gente está trazendo aí para você. Quanta droga que estava sendo levada, infelizmente, pelos dois amazonenses e que foram abatidos. Drogas estas que, mais uma vez aí, deixou de entrar nas famílias, dessa vez aí, deixou de fazer parte desse tráfico internacional de entorpecentes e acabou aí sendo abatido e vai ser destruído pela polícia venezuelana. Amaral, a gente tem mais uma notícia dessa vez, agora a gente vai voltar aqui para a capital. A Rocan prendeu uma quadrilha com mais de um quilo de pasta base de cocaína. A gente traz aí essa apreensão enorme que teve aí com esse avião e traz esse quilo aqui de droga. Ainda droga é droga e destrói a família independente da quantidade, viu? Essa apreensão foi feita pelos policiais da Rocan e aconteceu ontem na zona leste da cidade. Quem foi preso? Marcos Mateus Ferreira Pimentel, Luciano Nascimento Rolim, Paula Rolim, parentes, claro, que estão aí também sendo presos, Tiago Monteiro de Oliveira, eles foram flagrados comercializando drogas. E além dessa droga, você está verificando aí nas imagens, também foi encontrada com eles uma pistola calibre 7.65, 5 munições intactas, uma balança de precisão e um caderno contendo a contabilidade dos traficantes. Porque eles têm que fazer a contabilidade, viu? Senão eles esquecem quem é que está devendo para eles. Presta atenção no caderno da morte, é isso aí. Porque está matando as pessoas aos poucos aí com tanta droga. Os quatro foram presos e estão à disposição da justiça para as providências cabíveis por tráfico de drogas. Amaral. Marcelo Asmar, você falou que é uma pequena quantidade de droga. Isso aqui ilustra muito bem a nova estratégia do tráfico de drogas, que é esse. É pulverizar a droga em pequenas quantidades, recrutando
também traficantes, de maneira a fazer com que a polícia não chegue a grandes quantidades e não faça grandes apreensões, porque isso resulta em prejuízo para esse esquema de tráfico de drogas na capital. Por isso, a pequena quantidade. No entanto, enquanto eles estão fazendo dessa maneira para evitar prejuízo para o narcotráfico, a polícia age por meio da inteligência. Daqui a pouco você vai ver grandes apreensões novamente. Se Deus quiser, a gente vai noticiar isso aqui, como, por exemplo, a prisão domiciliar do traficante Zé Roberto da Compensa, que foi revogada ontem pelo judiciário. Isso porque as autoridades policiais estavam preocupadas e consideraram que a transferência do traficante para a prisão domiciliar com monitoramento eletrônico por meio da tornozeleira, Márcia Lasmar, era simplesmente inviável. Claro, era uma operação de guerra, Amaral. Imagina só como esse homem é visado aí. Várias coisas podiam acontecer, trazendo inclusive um risco ao policiamento militar. Olha só o que podia acontecer aí. Vários policiais militares iriam ter que fazer campana na casa dele para poder fazer a guarda pessoal dele. Ele podia ser alvejado pela facção, pelos outros traficantes aí, rivais, que ele é aí, comanda uma das facções criminosas de tráfico de drogas aqui na cidade, ia colocar em risco a polícia militar, os policiais militares, e ele podia tentar fugir. Imagina só a responsabilidade. Óbvio que essa notícia, desde o momento em que nós a demos aqui, ontem já aqui nos nossos noticiários, a gente já sabia que isso era inviável. É um perigo tirar um homem desse, procurado, que foi preso aí em 2009, e com uma segurança que tem que ser o tempo todo ali, ostensiva, o tempo todo ali, cuidada, fosse colocado aí dentro da casa dele. Imagina só, um absurdo isso. Ainda bem que foi revogada a prisão domiciliar dele, vai continuar preso, vai receber o atendimento médico que tem que receber, mas vai continuar dentro da cadeia, que é onde ele tem que estar. Amaral. 12:12, tem telespectador na linha do programa da comunidade, ligação que vem da zona centro-sul da capital, Parque das Laranjeiras. Obrigado pela audiência. Alô, bom dia. Bom dia. Com quem eu falo? Bom dia, Amaral. Aqui é o Humberto Lucena, aqui do Parque Laranjeiras. Muito bem, seu Humberto. Seja bem-vindo ao programa agora. Qual o motivo da sua ligação? Ah, um prazer em estar conversando aqui pela primeira vez com o Alô Amazônia, principalmente com o Amaral. É uma questão aqui de recapeamento, Amaral. Recapeamento aqui de asfalto aqui no Parque Laranjeiras, entendeu? Aqui então está feio, tá feio. Eu represento aqui o bairro, nós não temos ainda associação, mas eu represento o bairro. E as ruas estão completamente cheias de buraco. Já andei várias vezes na prefeitura com documento, né? E até agora eles vieram, já fizeram tapa dois, três buracos, mas não conseguem fazer por completo a rua, entendeu? Então a situação aqui está precária, os esgotos estão tudo entupidos, tá? Tem que ver também essa questão de esgoto também. E o negócio aqui está sério mesmo, tá? Precisa mesmo de um trabalho aqui da prefeitura. Muito bem, seu Humberto. Obrigado pela ligação e contribuição aqui no programa agora, o programa da sua comunidade. É sempre importante. Olha, na condição de representante da comunidade, ou mesmo não precisa ser o representante, mas qualquer morador, no momento em que ele faz isso, que ele cobra das autoridades uma providência, ele está fazendo o papel de cidadão e cobrando nada mais do que o direito dele, dos benefícios que precisam retornar à população. E tem que se fazer uma obra que preste no Parque das Laranjeiras. Tem que tapar o buraco. Se é a operação tapa-buraco, não tapa buraco com isopor. Tapa buraco com asfalto de qualidade. Aliás, enquanto o seu Humberto falava com a gente, a Seminf já entrava em contato dizendo que amanhã já vai ter mutirão tapa-buraco aí. Seu Humberto, aproveite e fiscalize. Se o pessoal estiver colocando aquele asfalto de má qualidade, já digo, olha, não bota esse asfalto aqui não, porque daqui a pouco vai fazer buraco de novo, né? Não bota aqui não. Vou ligar para a Seminf. Vocês estão botando asfalto aqui que não vai adiantar nada. Mas a Seminf está dizendo que vai fazer a obra, tanto no Xangri-Lá, quanto aí no Parque das Laranjeiras. Eu espero que qualquer coisa o senhor liga para a gente de volta. 12:14, vamos sair do Parque das Laranjeiras e vamos para Manaquiri, região metropolitana de Manaus. Alô, boa tarde. Alô, boa tarde. Alô. Com quem eu falo? Não gostaria de me identificar, não. Muito bem, você fala do Manaquiri, não quer se identificar, mas diga pra gente o motivo da sua ligação. Alô. Não? Eu gostaria de reclamar, fazer uma reclamação aqui do município de Manaquiri, que o prefeito abandonou as comunidades ribeirinhas. Tá tudo no fundo, as casas, tudo alagado. Eles não dão nenhum tipo de apoio para os moradores. Muito bem. Obrigado pela ligação. Foi curto, grosso e eficiente. Eficiente.
porque traz exatamente a informação que a gente precisava, de que a prefeitura de Manaquiri, alô, prefeito de Manaquiri, a cidade sofre muito, está em uma região de várzea, complicada a situação do trabalhador de Manaquiri que hoje está com a casa no fundo e que ainda não recebeu o apoio da Defesa Civil. Prefeito, fale com a Defesa Civil do Estado. Grite em nome dos seus cidadãos que estão aí sofrendo. Diga, alô, eu preciso de ajuda. Eu não tenho dinheiro. Não tem dinheiro igual o prefeito de Parintins lá para fazer, fazer passarela de madeira, para comprar madeira. Não tem dinheiro para comprar cesta básica e atender por meio da Defesa Civil os moradores. Grite. Faça alguma coisa, vai com o governo do estado, peça apoio federal, mas não deixe a população desassistida. Essa é uma obrigação que o prefeito de Manaquiri tem por meio da equipe que ele estabeleceu lá para fazer essa gestão municipal, Marcelo Asmar. Problema que a gente sempre questiona aqui, e você, por incrível que pareça, mencionou isso e agora me alertou com relação a isso. Se o prefeito de Manaquiri tivesse com a casa dele alagada também, ou tivesse lá enfrentando o problema junto, ninguém estava ligando pra gente para reclamar. Porque eu tenho certeza absoluta que assim como se tivesse um político ouvindo o barulho lá da dona Berenice, lá da Cachoeirinha, da Rua Maués, que hoje abriu o programa aí, começou o programa aí reclamando sobre a poluição sonora, e o Amaral muito bem mencionou, queria ver se fosse um político que estivesse passando por essa poluição sonora toda, se já não tinha tomado providência, já não tinha acabado com essa bagunça. Pois é, lá em Manaquiri também, se o prefeito estivesse junto com os moradores ribeirinhos ali, passando pelo mesmo aperreio, com água no tornozelo, ou no meio da canela, ou no joelho, não estaria agora o ribeirinho ligando pra gente, estaria com a solução resolvida. Gritava a Polícia Civil, gritava pro governador do estado, que todo mundo nesse período está mobilizado para resolver a situação de quem está sofrendo com a enchente em Manaus e no Amazonas inteiro. Amaral. 12h17, você que está ligado com a gente, obrigado pela audiência de todos os dias. Ligue, participe, faça a sua denúncia. E quando a gente diz isso para você, a gente fala com a intenção de dizer ainda, não se conforme com a situação precária. Isso pode mudar e um agente modificador é você, cidadão que está aí do outro lado e que pode muito dentro das suas atitudes. São 12h18. Está na hora da Márcia Lasmar, diretor. Ela já se arrumou aqui, está prontinha. Você de casa se prepare, Marcinha. Tem recado na tela. Eu sempre estou aqui falando de varicel, né? Mas hoje eu não vou falar. Hoje quem vai falar é a Regina. Eu trabalho com treinamento e passo muito tempo de pé. Por causa das minhas varizes, eu comecei a sentir dores, cansaço, sensação de peso nas minhas pernas. Aí eu comecei um tratamento com varicel, tomando comprimido e passando creme. As minhas dores acabaram. Eu não tenho mais aquela sensação de peso e de cansaço e consigo dar os meus treinamentos super bem. Até meu intestino está funcionando melhor. Viu só? Para combater as dores nas pernas, aquela sensação de peso, cansaço provocados pelas varizes, é só associar varicel comprimidos ao varicel creme. Pronto! Varicel comprimidos também alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas, pois ajuda a combater os sintomas da prisão de ventre, que é um dos principais causadores de hemorroidas. A linha Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. E ao chegar à farmácia, não aceite outro. Exija Varicel. Amaral, é contigo! 9 daqui a pouco, depois do intervalo, agora traz o resultado das fiscalizações realizadas pelo Conselho Regional de Odontologia entre 2014 e 2015. Para você ter ideia, foram mais de 200 notificações em consultórios clandestinos que operam nessas condições que você observa nessas imagens e que já, depois do intervalo, a gente mostra em detalhes.